Nas terras vermelhas e empoeiradas de Serra do Angico, onde o céu se abre como um olho seco vigiando o sertão, vivia Zé Paciência. Homem de poucas palavras e muito trabalho, conhecido por carregar mais silêncio nas costas do que pecado na alma. Era vaqueiro desde menino, criado no laço e no galope desses que entendem o mugido do boi como quem entende oração. Por anos, Zé trabalhou na fazenda do Coronel Brito, o homem mais temido e respeitado da região. Um sujeito de fala grossa, botas reluzentes e olhar que mandava calar. Quem tinha juízo não atravessava o caminho dele, e quem não tinha, aprendia na dor. A seca já vinha moendo o chão havia meses. Os pastos estavam cinza, os açudes ralos, e o povo começava a olhar desconfiado para o céu e para o vizinho. Quando a fartura vai embora, a fé é a próxima da fila, e quando nem ela sobra, só resta a desconfiança. Foi num sábado, pouco antes do meio-dia, com o sol feito martelo batendo no lombo do mundo, que o coronel mandou tocar o sino da igreja. O povo se reuniu em frente ao adro, suando em silêncio, sem saber o que esperar. E então ele surgiu. Chapéu de couro na mão, expressão severa e 2 capangas ao lado. Ao seu lado, Zé Paciência, de cabeça baixa, mãos amarradas com um pedaço de corda velha. Esse homem aqui, disse o coronel com voz de quem não admite réplica, roubou da minha fazenda, carne seca, milho, ferramenta. Desapareceu tudo debaixo do meu nariz, e ele era o único de confiança. O povo murmurou. Alguém cochichou. Eu sabia. Dona Lurdinha, que vendia bolacha na feira, fez o sinal da cruz. O padeiro puxou o pano da banca como se estivesse escondendo o pão da vergonha. Ninguém pediu explicação, ninguém questionou o coronel. Zé tentou erguer o rosto, mas o peso da acusação pesava mais que o sol. Ainda assim, falou, eu não... A voz saiu fraca, quase sussurro. Cala a boca, ladrão! Gritou alguém da multidão. Bandido safado morando entre nós, bradou o outro. Devia era apanhar no meio da praça. Veio de mais longe. Cada palavra era uma pedra. E Zé sentiu todas, mas não revidou. Não havia espaço dentro dele para ódio. Só um silêncio antigo que aprendia desde menino a engolir. Sem defesa, sem prova, sem ninguém que levantasse a mão por ele, Zé foi expulso dali com o olhar de todo um povo colado nas costas. A vergonha não vinha só da acusação, mas do abandono, dos amigos calados, da comadre que virou o rosto, do povo que já o conhecia e preferiu se calar. Foi andando em silêncio pelas trilhas de poeira até chegar no pequeno pedaço de terra herdado do pai, afastado da cidade. Uma casa de barro rachado, telha solta e lembrança esquecida. Entrou, fechou a porta, sentou no chão batido e só aí chorou. Não um choro de desespero, mas de cansaço, de ter sido arrancado da dignidade com uma só frase. Do lado do velho pilão, um caderno amarelado da mãe ainda repousava, com folhas comidas pelo tempo. Zé o abriu com as mãos trêmulas. Lá estava, na letra trêmula e firme da saudosa Dona Cida, filho, se um dia o mundo te cuspir no chão, cave com fé. Deus esconde milagre até na terra mais dura. Zé leu e releu. Depois ficou olhando pela janela. A terra lá fora era só rachadura e poeira, mas por dentro dele ainda havia raiz. Naquela noite ele decidiu cavar, não para fugir, nem para provar nada para ninguém, mas por algo que ninguém ali lhe tirou: fé. Porque quando o mundo cala sua voz, o único jeito de ser ouvido é falando com Deus debaixo da terra. O sol do sertão não perdoa. Quando ele nasce, já vem esbofeteando a terra, secando os olhos e os poços. E foi nesse calor mudo que Zé Paciência pegou sua única pá e desceu rumo ao fundão do seu terreiro, onde só o mato ralo crescia e nem cobra queria sombra. Ninguém entendeu o que ele fazia. Passavam e viam aquele homem suado, encurvado sobre a terra, cavando com o afinco de quem enterra ou desenterra alguma coisa.
Uns diziam que ele endoidou, outros que estava tentando esconder o roubo. E teve até quem jurou que ele tinha feito pacto e por isso falava com o chão. Olha lá o ladrão cavando buraco para esconder o que roubou, cuspiu um passando de jegue. A cada insulto, Zé só cavava mais. Não retrucava, não levantava os olhos, enterrava a mágoa junto com cada enxadada. O coronel, satisfeito com a expulsão, ria pelas beiradas. O cabra achou que ia sair por cima, agora virou tatu, dizia no balcão da venda, arrancando risos do povo. Só que Zé não cavava por orgulho, nem por revolta. Cavava porque sua mãe lhe ensinou que a terra, às vezes, guarda mais que os homens. E naquela terra seca, onde tudo parecia morto, ele acreditava que ainda havia vida escondida. Talvez um lençol de água, talvez um milagre, talvez redenção. Mas os dias viraram semanas. As mãos se feriram, a pá se lascou, e o poço não passava de um buraco fundo e seco. O suor virou lama na pele, as unhas negras, a comida pouca, só farinha e fé. Às noites, os grilos e os uivos de cachorro eram sua única companhia. E o caderno da mãe, com a frase que lia toda vez que pensava em desistir: Deus esconde milagres até no chão mais duro. Enquanto isso, a cidade afundava em sede. A seca apertava, os poços da vila sumiam, o gado morria magro e até o coronel teve que mandar buscar água a léguas de distância. Mas ninguém ousava voltar atrás. Afinal, admitir que erraram seria se igualar a quem chamaram de ladrão. E no sertão, orgulho pesa mais que pedra. Certa noite, enquanto o povo dormia com a boca seca e o coração ainda mais árido, um som diferente rompeu o silêncio no terreiro de Zé. Um estalo, uma bolha, um murmúrio abafado, seguido de um fio d'água, sujo e tímido, escorrendo entre os dedos da terra. Zé caiu de joelhos. Não gritou, não correu, só chorou, em silêncio. Como sempre fez, mas sabia. A terra respondera. Na manhã seguinte ao primeiro fio d'água que escorrera tímido pelo buraco que Zé cavara, a notícia correu ligeira pela cidade. O que antes era desdém, virou curiosidade. O que era silêncio, virou murmúrio. O que era desprezo, virou inveja. Uns diziam que Zé tinha achado mesmo água, outros que era truque, obra do capeta ou de qualquer coisa que não fosse natural. Mas a verdade é que enquanto o sol castigava a terra e a sede castigava o povo, a pequena poça improvisada no terreiro de Zé começava a crescer, lenta e teimosa. Zé, como sempre, não fazia alarde. Dia após dia, com as mãos calejadas, ele construiu uma espécie de reservatório rústico, usando pedras, barro, latas velhas e o pouco que tinha para garantir que a água não sumisse tão fácil. Porém, o que parecia um alento para alguns era uma ameaça para outros. O coronel, que tinha no poder a força e na seca um trunfo para manter o povo sob controle, sentiu seu domínio ruir. Se esse ladrão tem água e o povo sabe, vão largar de me obedecer, murmurava entre um gole de cachaça e outro. Sem avisos, mandou seus capangas invadir o terreiro. Naquele dia, o sol parecia ainda mais impiedoso, e o barulho das enxadas batendo contra a terra foi respondido pelo som de passos pesados e vozes ásperas. Zé não fugiu, não podia. Porque ali não era só um buraco com água, era a última esperança do seu povo. O confronto foi rápido e violento. Palavras grossas, empurrões, até um punhado de terra voar no rosto. O povo se reuniu nas portas, dividido entre o medo de enfrentar o poder e a vontade de apoiar quem ousou desafiar o silêncio da seca. Quando o coronel ordenou que destruíssem o reservatório, Zé colocou o corpo à frente daquilo que cavara com sua fé. Se a água secar, a gente morre, mas se destruir o que a gente tem, morre muito antes, gritou com a voz trêmula, mas firme. No meio daquele impasse, uma mulher da cidade, que até então evitava se meter em briga, chegou perto, pegou a mão de Zé e disse:
Essa água não é só tua, é nossa. E assim uma pequena corrente humana se formou em volta do poço, protegendo-o do coronel e de seus homens. O silêncio voltou a reinar na cidade, mas agora carregado de um barulho novo, o som da água, da esperança e da coragem que começava a brotar entre a poeira. O tempo passou e a seca não deu trégua. A cidade, que antes se alimentava de boatos e desconfiança, agora só engolia poeira. O último reservatório da vila, mantido pelo coronel, secou numa madrugada sem vento, deixando para trás apenas lama ressequida e a imagem torta de um poder que murchava. Foi aí que a cidade teve que olhar para baixo. Não para a terra rachada, mas para aquele pedaço de chão onde Zé Paciência cavara com as próprias mãos o poço que agora jorrava lento, mas constante, como se a própria terra cuspisse sua resposta a quem duvidou. De um dia para o outro, aquele que chamaram de ladrão virou esperança. Homens que o insultaram vieram com chapéu na mão. Mulheres que lhe negaram um copo d'água traziam os filhos sedentos. Até o coronel, seco de corpo e orgulho, apareceu à porta de Zé com o rosto quebrado pelo sol e pela vergonha. Zé olhou um por um. Seus olhos não eram de raiva, eram fundos, firmes e cansados. Ele sabia que podia negar, que podia se vingar, que podia cobrar, mas não fez nada disso. Em vez disso, ergueu a voz com calma. Todo mundo aqui me chamou de ladrão, e não foi por causa de ouro ou dinheiro, foi por causa da cor da minha pele, por ser filho de quem veio do nada, por não falar alto nem mandar em ninguém, por ser negro demais para a confiança de vocês. Silêncio. Mas eu não cavei esse poço para provar que sou melhor. Cavei para viver. E quem vive de verdade não tem tempo para ódio. Apontou para o reservatório. Tem água aqui para todo mundo, mas quero uma condição. Ninguém nunca mais vai ser medido pela pele, nem pela fama, nem pelo que disseram dele. Aqui, se vier com sede, bebe. Se vier com preconceito, volta. A cidade, enfim, se curvou. Não por orgulho, mas por sobrevivência. Pela primeira vez, não por medo do coronel, mas pelo respeito por um homem que não precisou gritar para ser gigante. O povo chorou, de alívio, de arrependimento, de sede e de vergonha. O coronel, sem dizer palavra, foi embora. Nunca mais se ouviu falar dele. No lugar onde antes diziam que morava um ladrão, cresceu um novo tipo de autoridade. A da fé silenciosa, da dignidade inabalável, da justiça sem revide. Zé não virou santo, nem prefeito. Continuou no mesmo barraco, com a mesma pá encostada na parede. Mas dali em diante, ninguém mais passava por ele sem abaixar o chapéu. Porque às vezes é no homem mais calado que Deus esconde a voz mais alta.